Estou de volta à cidade. Venho dali. Encontro-a tal e qual a deixei. Impregnada pelas mesmas caras, sem rosto, os mesmos vícios e rotinas perdidas. Trago comigo outra poesia, envolta em sentimentos que se entranham na carne. Emoções que viajam comigo e só eu sei o quanto valem. Ficou para trás escrito no tempo a minha passagem por lá. Os poros parecem desidratar sobre os últimos resquícios de oxigênio respirados dali. Vejo os últimos sorrisos, as últimas palavras trocadas e sentimentos que me transportam para uma carência inexplicável. As palavras tocam-nos, os olhares aconchegam-nos em momentos que se registam numa espécie de inscrição manual. Enfrento as rotinas na cidade, o desapego que sinto pelo encerrar de um regozijo com final anunciado. Reencontro-me com o abatimento desta floresta fria e cinzenta que me acolhe há anos numa solidez de caráter inóspito e vazio. Mesmo conhecendo o seu feitio, estou aqui. Não sendo de cá, sou dali e voltarei para lá.